Oi, esse é o nosso segundo vídeo sobre a viagem da Califórnia e hoje eu vou mostrar as vinícolas que a gente visitou em Napa Valley e Sonoma. A gente visitou as vinícolas de Opus One, Robert Mondavi e também a do Francis Coppola. É, no trechinho dessa música que vocês escutaram, é o Jay-Z se comparando a um vinho da Opus One. Ele fala que ele só fica melhor com o passar do tempo, com o vinho dessa vinícola. E esse foi a nossa primeira parada em Napa Valley. A vinícola de Opus One tem toda uma imponência. Quando a gente entra na vinícola, já vê mesmo a construção, que é bem imponente. E eu acho que é essa sensação mesmo que eles querem passar. Essa vinícola, inclusive, é conhecida como vinícola de boutique. E logo na recepção, a gente foi recebido por membros da realeza britânica, tenho certeza. Uma senhora que com certeza era prima da Rainha Elizabeth. Enfim. Tem toda uma pompa por trás do vinho, sabe? Eu não sou uma grande entendida, aliás, eu não entendo nada de vinho, eu só aprecio mesmo junto com meu marido, ele entende um pouquinho mais, mas tem toda uma pompa mesmo por trás do vinho. Os vinhos têm uma assinatura do Barão de Rothschild, Barão de Rothschild. Mas vale por conta da arquitetura, que realmente é bem legal. Para poder falar que você já tomou um Opus One e também por conta do visual do lugar. A degustação é feita no terraço, na verdade você pode escolher entre o terraço e um pequeno jardim, mas eu aconselho o terraço por conta da visão mesmo que você tem do lugar. Olha o tanto que eu tava alegrinha lá, gente. Bom, a degustação, ela é $45, uma taça do vinho principal da casa. E você também pode complementar com o vinho de abertura. Aí ele fica $60. A gente optou pelos dois, pela degustação dos dois vinhos. E por incrível que pareça, o que a gente mais gostou foi o vinho de abertura, que é esse daqui. Eu lembro que eu era amiga da vez dessa rodada, então eu não bebi muito, não degustei muito, foi só uma provinha realmente. Mas era um vinho muito saboroso, sem frescura, por mais que a casa tenha essa frescurinha, é um vinho sem frescura. É marcante, bem marcante. E eu lembro que ele era super cheiroso, sabe? Os aromas dele realmente eram marcantes. Você vê que eu não entendo nada, eu não vou nem ficar tentando, gente, dar uma de entendida, porque eu realmente não entendo. Eu tô fazendo esse vídeo pra quem é assim como eu, quer curtir o passeio, gosta de saborear, mas não entende. Mas eu peguei o aplicativo do meu marido no Vivino pra saber um pouquinho mais desse vinho. Essa garrafa, não vou lembrar quanto que a gente pagou, mas aqui no Brasil o preço médio dela é R$1.023. Ela tem uma classificação de 4.5 no Vivino, que é bem bom, bastante bom, na verdade, o máximo são 5, né? Se eu não me engano, gente, a gente pagou $100 nessa garrafa, foi algo próximo disso. Então, uma diferença boa para um vinho que uma garrafa é mais de R$1.000 aqui no Brasil, é uma diferença que vale a pena sim comprar e trazer na bagagem. Ficava a vinícola de Robert Mondavi, que foi a segunda vinícola que a gente fez no dia. E essa vinícola valeu muito a pena por conta do tour que a gente pôde fazer na vinícola. A nossa guia foi a... Gente, me deu um branco. Joy, o nome da nossa guia. E ela era uma fofa, super atenciosa, explicava tudo com uma riqueza de detalhes.
E foi muito bacana que a gente pôde conhecer todo o processo mesmo. E a degustação no final fechou com chave de ouro. Ela saiu por 30 dólares com 4 taças, e o vinho que mais se destacou foi esse que a gente trouxe para casa, que é um Fumé Blanc reserva. E foi até uma coincidência boa que depois que a gente chegou em casa, a gente viu que ele é citado nesse livro que é Mil e Um Vinhos para Beber Antes de Morrer. Então, esse vinho tem um destaque. Inclusive, eles falam que quando o Mondavi ele estava na sua preparação dos vinhos, que ele queria, na verdade, criar um Sauvignon Blanc, mas que ele acabou fazendo um vinho tão diferente que ele teve a sacada aí de patentear realmente um novo nome, uma nova categoria. E aí foi quando ele criou o Fumé Blanc. E a vinícola realmente é muito interessante, fica a dica. E depois eu encontrei no Brasil outro vinho dessa vinícola também, que é com a uva Zinfandel, que é uma uva típica da região. Então a gente chegou a degustar esse vinho lá, apesar dele não ter tido tanto destaque a ponto de valer trazer na bagagem, como a gente encontrou aqui no supermercado, a gente quis trazer para casa também. No Vivino, esse vinho Fumé Blanc, ele é classificado como 4.1. Infelizmente, ele não tem o preço médio. Não sei se ele não é vendido aqui no Brasil por não ter o preço médio. E eu, mais uma vez, não lembro quanto a gente pagou, mas eu acho que foi em torno de uns 30. Ai, foi 33 dólares. Agora que eu lembrei, foi 33 dólares que a gente pagou.